Ari! A Ari de verdade! Me deixa provar que eu sou uma líder. Você se importa, Jinx. A Lux contou. Pra que esconder? O Rakan ainda acreditava em você, como sempre. Zaya, você vai nos deixar pra trás, mas não deixará o Rakan. Admita! Eu não sabia. Vou achar a Zaya, agora mesmo. Ainda tem esperança em você, Rakan. Eu sei que tem. Lux, eu vi você derrotar a Estrela do Crepúsculo. Está me testando? Ezreal, guarda esse seu charme pra você. A vingança não acaba bem, Sarah. Você sabe disso. Sona, que bom te ver por aqui. Toca uma música. Nila, é assim que pretende nos ajudar? Como quiser. Soraka, não tenha medo de usar sua luz estelar para o bem. Nico, você tá viva! Tenho tantas perguntas. Como vai o sapo? Perder uma amiga. Sinto muito, Echo. Não desejo isso a ninguém. Zoe, mesmo que nosso destino esteja selado, você não vai arruiná-lo. Tá bom, Janna. Eu explodo você e a sua sabedoria. Se eu ganhar, Pop, saiba que você é uma heroína. Lulu, sua luz é única. Deixa ela brilhar. Syndra, como você pôde nos trair? O que está tramando, Syndra? Me conte. O que houve? Como? Eu preciso impedir isso. Não, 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 não. Não pode ser. Você não pode ser.